parar de vez em quando. Tira o jogador pra lá, só vou cortar ele. Fica com a ponta do jogador mais próximo possível da broca, tá mesmo? Mas sem atrapalhar o movimento da broca.
vai mesmo. Se ele estiver parando de sugar, é porque ele já está cheio de osso aí. Aí tem que abrir. Aquela peneirinha lá que não tá boa mesmo. Não, ela tá feia. Tá em choque a peneirinha dela. Uhum. Mas se você tire o outro. Aí, tá vendo? Já encheu aqui. Segura, Meire, a pontinha do fio. E pode ir aspirando também. Certo, tá, né?
gosto assim, não gosto assim. Tem. Articulador de osso. De dente, não. Quase fazer isso, né? É, tem os olhos. Ó, tá vendo? É osso pra danar, né? Tá bom.